É homicídio aí, o QRU? Positivo, positivo. Segundo o Copom, parece que o autor tá no QTH ainda, hein? Positivo. Positivo, 051 QTIs, não tem informado. Putz! O motoqueiro fechou, mano. Você viu, Tinex? Aham. Logo à frente, na próxima esquerda. Sentido túnel, QSL. Pro meio da via. Aqui, armada, armada. Parou, parou. Larga essa arma. Larga essa arma. Vai 38. Abordar ou vai com a borda? Pode abordar. Larga a arma, mão na cabeça. Largou a arma. Você não colocou a mão na cabeça. Mão na cabeça, dona. Hit the floor. Aí. Perdeu. Na mão aí. Até cair essa guarnição aí. Polícia Civil, assume o caso da ocorrência aí? Positivo. Polícia Civil vai ficar pelo QTH. Ah, 011 aí vai retomar o patrulhamento normal, que é a PQRV. Positivo, total disposição da rede aí. Positivo. Era 27, fazer o patrulhamento pela área industrial lá, que é sério. Protego muito suspeito, acabei de falar. Polícia Civil vai dar um apoio, mantém informado. Positivo, sentido área industrial, que é sério, unidades. Positivo. Vem só no LED, só. Avenida aqui, QSL. Vai manter na 011. Logo à frente, logo à frente. Informa. Avenida logo à frente. Aparentemente uma suspeita aqui. Uma não, três suspeitos podem ser de arma de fogo, hein? Você tá negociando, você não vê se ela se rende. Ó, ela vai dar uma chance pra vocês. Larga a arma, mão na cabeça. No fogo, no fogo, unidade. Agora eu tiro no fogo, quatro indivíduos. Calma. É, atualizando informações aí, Copom. Todos aí foram alvejados aí pela equipe. Abriu fogo na abordagem. Estão armados aí com pistola .38 aí, ó. Acionar o IML aqui. Tô na cobertura. Vai coletar o armamento aí. IML chegando pelo QTH. Positivo. Armamento coletado aí, positivo? Positivo, TKS aí. IML assume a ocorrência. Copom, informar na rede aí que a 011 aí tá retomando o patrulhamento normal, que é a PQRV. Total disposição da rede. 051 e retomando o plantão aí. A disposição da militar aí, positivo? Positivo. Dispõe da comando de força patrulha aí, positivo. Mão na cabeça aí, Joe. Mão na cabeça. Mão na cabeça, fica de boa aí. De boa, de boa, de boa. Tá no apoio aqui, exame 7. Correndo. Tiro de borracha. Correu porque deve. Consegue render aí? Tá, eu tava com uma coisa na mão meio suspeita.
Aí, viatura. Esse aí, viatura. De borracha. Acabou sendo desmaiando aí o indivíduo aqui, ó. Fazer a checagem aqui, eu vou fazer uma vistoria no mesmo aqui, ver se tá com alguma coisa ilícita aqui. Viatura lá em cima. Ó, foi encontrada aqui uma porção de maconha aqui. Uma não, várias porções de maconha e crack aqui. Ou mesmo. Falei, ele tava mexendo com alguma coisa, véio. Aí quando dei a ordem pra ele botar as mãos na cabeça, mesmo aí começou correndo. Falei que vi, tá devendo alguma coisa. Lá da mãe. Foi acionado já a equipe da perícia já. Aí vamos. Vou pegar minha viatura lá. A 011 aí tá recebendo um relato aí de um distúrbio em larga escala pela Vitúlio Avenida, positivo? Entre Vitúlio Avenida e Edson Avenida, positivo? Positivo, solicitando apoio. Vamos só no rotolite aí? Positivo. Aqui ao lado do parque. Opa! Tá vendo lá na frente? Tiro lá na frente, lá, ó. Troca de tiros. Deixa eu ver tudo aqui, DLC. Desce, nossa! Tem alguém de granada, lá na frente de granada, lá, ó. Vou descer com a viatura, vou descer com a viatura. Desce na cautela que tem alguém tacando bomba aí. Eliminou um, hein, o da bomba. Descer encostado na viatura. Nossa! Aí, ô Steve, puxa aí a viatura. Olha lá. No parque. Puxando aqui. Tá no parque. Tá na mata. Deixa eu ligar minha lanterna. Ô Steve, calma, Steve, não é sozinho. Vem. Tá new aqui, hein. Nossa, nem sabia que tinha tudo isso aqui de mato aqui, velho. Aquilo lá tem um corredor, ó. Dá uma volta aqui com a barca aqui do lado, ver se eu encontro alguma coisa. Essa mulher aqui, ó. Opa, achou. Achou, troca de tiro aqui. No meio da moita, tá no meio da moita. Ô, cara. Nossa! Baleado. Nossa, aí, caramba! Apoia aqui, eu tô num buraco. Apoia. Tá no meio. Minha viatura já era. Aqui, ó! Achei! Calma, tô chegando! É uma mulher, né? Cai no limbo! Cautela! Taca gás também. É muito. Tá no meio do mato ali. Tá no mato? Tá no mato. Aqui, tá essa mato. Mulher aqui eu derrubei, eu tava com granada na mão, ó. Nossa, a viatura pegou fogo ali. Puxa, caramba. Copom, manda o águia aqui por gentileza pra ver se localiza alguém aqui de cima. Positivo? Pega a barca e faz a ronda ao redor aí. Positivo. Copom, tá copiando a 011 aí? Tá em breve QRX, hein? Deve tá fora do ar pra variar. Caramba. É uma igreja aqui, será? Manda um QRX aí pra 011, por gentileza. Positivo. PKS. Enviado aí, positivo. PKS. Uma espécie de acionamento aqui, que é tele? Positivo, eu tô com o holoforte aqui, iluminando dentro da área ali, mas é new. Nossa, o Renan foi lá dentro com a viatura. TG,
Anil o corredor aqui. Tá nil. Questão aqui é o. Cadê o Kamov? Só no. O helicóptero lá, por gentileza, fazer uma barredura aérea aí. Positivo. Vou estacionar a viatura aqui. Vou lá no QRU onde deu o BO todo. No QTH onde deu o BO todo e aguardar o Águia aí chegar no QTH, positivo? Positivo. Entre o SP aí, a Águia vai descolar agora, positivo? Positivo. Equipe vai continuar aqui no QTH. Positivo, a 011 tá continuando aqui pelo QTH onde tem o corpo de um policial, de uma mulher onde foi alvejada com a fecha granada. A positivo, vou encostar aqui, vou fechar a via. Tá fechado, irmão. Dá ré nesse negócio aí. Pra lá, todo mundo pra lá, vai. Vai, senhor, pra lá, bora. Copão passou pra mim agora, a equipe da perícia tá chegando aí no QTH, hein? Positivo. O cara do táxi ainda jogou o táxi em cima do corpo da mulher, tio tio. A equipe da perícia chegou aqui. Que é sério? Copão, quanto tempo aproximadamente pro Águia encostar aqui no nosso QTH? 20 aí. Segundos. Aí. Águia pelo QTH. Estamos escutando aí já. Pra lá, volta. Ixi, o carro tá andando sozinho. Se o Águia aí conseguir visualizar aí, por favor, só em jogar se ver se vê algum corpo, positivo. Alguma coisa. Que top, velho. Tá louco. Rafael vai chorar quando ver esse vídeo. Tá gravando também, Tinex? Aham. Tudo new aí, Águia? Tudo new aí, viaturas, positivo. Pode voltar o patrulhamento aí. Positivo. Águia 1-1 vai retomar aí pro DP, positivo. Positivo. 027 comando, não puxa mais ocorrência. Comando Força Patrulha aí vai retomar o patrulhamento normal, que é a PQRV.